E aí, pessoal, beleza? Vamos dar uma olhada nessa questão? Gotas de água pingam de um chuveiro em um piso situado a 200 centímetros de altura. Então aqui eu tenho um chuveiro e aqui esse chuveiro, ele está pingando gotas. Ele está a 2 metros de altura, né? 200 centímetros são 2 metros. As gotas caem em intervalos de tempos iguais, com a primeira gota chegando ao piso quando a quarta gota começa a cair em queda livre. Quando a primeira gota atinge o solo, qual é a distância do chuveiro que se encontra a segunda gota? Então eu quero saber essa distância aqui, ó. Aqui a distância do chuveiro encontra-se a segunda gota. E depois, a qual altura do piso encontra-se a terceira gota? Então eu vou calcular a altura em relação ao piso da terceira gota. Então vamos dar uma olhada na solução desse problema? Bom, tem várias formas de resolver esse problema. Eu vou mostrar uma das formas que eu acho a mais fácil de entender como eu resolvi, tá bom? Então o que que eu vou fazer? Primeiro, a minha estratégia vai ser a seguinte: eu vou calcular com que velocidade essas gotas vão chegar no chão, e depois eu vou fazer o quê? Eu vou calcular o tempo total que essa gota leva para chegar ao chão, né? Que uma gota saindo do chuveiro leva para chegar ao chão. Como ele diz que as gotas caem em intervalos de tempos iguais, eu vou dividir esse tempo por 3, né? Porque aqui eu tenho 1, 2, 3 intervalos, né? E aí eu vou descobrir então o tempo que cada gota leva para chegar até a sua posição, né? Até a posição 3, até a posição 2 e até a posição 1. Então vamos fazer isso? Primeiro vamos calcular então a velocidade com que uma gota leva para chegar ao chão caindo de 2 metros. Então vamos calcular essa velocidade usando a equação de Torricelli, V i ao quadrado mais 2a delta s. Então a velocidade inicial é zero, né? Elas caem partindo do repouso. E a aceleração é a aceleração da gravidade. E elas caem pelo espaço de 2 metros, né? Então o delta s vai ser menos 2. Então Vf ao quadrado será menos 40, né? Aliás, mais 40. E aí então a velocidade final será raiz de 40 metros por segundo. Então essa é a velocidade com a qual elas chegam no solo, né? Agora então vamos calcular o tempo que elas levam para chegar ao solo. Então vamos usar Vf igual a Vi mais At. Então a gente já sabe que ela tem duas soluções aqui, uma positiva e uma negativa. A gente vai escolher a negativa porque ela está indo para baixo, né? Então menos raiz de 40 é igual à velocidade inicial, que é zero, menos 10 vezes t. Então o tempo será raiz de 40 dividido por 10. Então o tempo que ela leva para chegar até o chão é 0,632 segundos. Esse é o tempo que a gotinha leva para chegar ao chão caindo de 2 metros. Só que aqui a gente tem o seguinte, né? A gente dividiu esse espaço de 2 metros em 3 intervalos iguais. Eu quero saber então uma informação sobre a segunda gota, né? Então vamos fazer o seguinte: vamos descobrir quanto tempo leva para a gota chegar até a posição 2. Então vamos fazer o seguinte: vamos dividir esse intervalo em 3, né? Porque eu tenho 3 intervalos, 1, 2 e 3. Então isso dá 0,21 segundos. E agora então eu quero saber quanto tempo a segunda gota leva para chegar até a posição 2. Então vamos calcular então qual é o deslocamento dessa gota, né? Então esse deslocamento eu posso calcular delta S é igual a V0, né, Vi, vezes T, mais AT ao quadrado sobre 2. Nós estamos falando aí da segunda gotinha, né? A velocidade inicial dela é zero, a aceleração é 10. Então, a segunda gota ela passou pelo primeiro trecho e pelo segundo trecho. Então, ela passou por duas vezes cada um desses intervalos, né? 0,21 ao quadrado, entendeu? Ela passou pelo primeiro intervalo, ela passou pelo segundo intervalo, então ela andou durante duas vezes 0,21 segundos. Então, se a gente fizer essa conta agora, a gente vai ficar com delta S igual a 5 vezes 2 vezes 0,21 ao quadrado. 2 vezes 0,21 vai dar 0,42 ao quadrado. Agora, se a gente fizer essa conta, a gente vai achar então 0,887 metros, que é aproximadamente aí 0,89 metros, que é a resposta do item A. Beleza? Então agora eu vou apagar aqui para a gente fazer o item B. Um segundinho. Então, continuando agora no item B,
Ele pede para saber a altura do piso que se encontra a terceira gota. Então, a gente quer saber essa altura aqui, né? Então, novamente, a gente vai utilizar a equação, a função horária do deslocamento, né? Então, v0t mais at ao quadrado sobre 2. E aí, vamos substituir, então, no tempo 0,21. Ah, por que que eu vou substituir 0,21 no tempo? Porque a terceira gota andou uma vez esse trecho, né? Lembra que a gente, quando dividiu o tempo total de queda por 3, encontrou 0,21? Então, a terceira gota, ela só andou uma vez esse trecho de tempos iguais, né? Então, a gente vai ficar com V0 dá zero, né? 10 sobre 2 vezes t. T é 0,21 ao quadrado. Então, delta S será 5 vezes 0,21 ao quadrado, que dá 0,044. 441. Então, se você fizer agora essa multiplicação, você vai encontrar então como resultado 0,22 metros. Então, essa gotinha, a terceira gotinha, ela caminhou 0,22 metros em relação ao teto, mas ele pergunta em relação ao chão. Mas então, em relação ao chão, o que que a gente tem que fazer? Ora, são 2 metros, né, de espaço. Se eu subtrair então essa distância, então eu tenho o espaço até o chão, né? Então, vou fazer 2 menos 0,22. Então, o deslocamento foi 1,779 metros. Isso dá aproximadamente aí 1,78 metros. Bacana? Então, pessoal, curtiu? Faça um comentário, deixe as suas dúvidas e até a próxima!